Olá, amigas do canal. E, hoje eu já teve 2 vídeos no canal. E o vídeo hoje é um vídeo muito corrido, muito legal também. Vou fazendo o bordão aqui, uma introdução bem rápida, bom? Teste muito like nesse vídeo, gente. Meta like, 25 mil likes. Se inscreva no canal. Me siga no Instagram, gente, pra posto muita coisa legal. Sendo o sorteio do Luiz Mariz e a Cintia Cruz. É legal. E deixe comentário, ajuda todo mundo. Vamos pro vídeo. Gente, eu voltei. Hoje vai ser como eu prometi lá no Instagram. Caso você não siga, vai me seguir. Prometi pra você lá no Instagram. Quero lá pra vocês. Arrume-se comigo. Bem legal. Aqui, tá bom? Porque vocês são muito demais. E eu quero bater a meta das visualizações dos vídeos. 60.500. Por favor. E de inscritos, 3 mil. De likes, 25 mil. No máximo uns 15 mil, se vocês puderem. E eu amo subir por causa da minha amiga, que hoje é aniversário da minha amiga, Ana Júlia. Beijo, Ana Júlia. Eu também vai estar lá a Giovana. Beijo, Gil, vai pra casa dela. E vamos lá junto, tá bom? Tomar banho. Let's go, tá bom? Let's go. Gente, já acabei o banho aqui, maravilhosa. Eu vou botar de roupa. Também vou botar pra vocês verem o look. Ninguém sabe o look, gente. Eu tenho que estar lá às 7h30 da noite, né? Óbvio. São 6h43. Que bom. Que maravilhoso. Já volto. Gente, vou ter que ir correndo aqui agora. Eu esqueci do vlog completamente, gente. O vlog tá bem pequeno. Desculpa fazer esse vlog bem corrido, gente. Que eu nunca fiz na minha vida, gente. Foi sempre bem corrido. Bem lento, bem de buenas. Só que a gente tá muito atrasada. Muito atrasada. Já são 6h51. Eu preciso falar 7h30. No máximo 7h35. Era pra eu estar na minha casa, que eu tô na casa da minha avó. Era pra eu estar na minha casa, que já... Era pra eu vir em 5h30. Minha irmã também veio pra cá. Ela vai ser enrolada do que tudo, mais enrolada do que eu, que não existe, né? Então, eu gosto de ser pontual, gente. 7h30, tem que sair daqui 7h20. Casa é a casa da minha. Mesmo assim, gente, eu gosto de ser pontual. Me desculpa, pelo amor de Deus. Gente, meu look rápido, vai ser rápido. Ó, coloquei esse bora da minha irmã. Primeiro, esse bora aqui que eu amei, porque assim, eu tô com calor. Meu brinco é esse mesmo. Esse eu acho de couro. E essa narinha também. Bem de boa a gente maquiar assim, porque tô com calor. E quando eu moro tá muito calor, não sei onde você mora. Mas onde eu moro tá muito calor, então eu não vou nem levar luz de frio. Acho que o quadro tem ar-condicionado, né? Tudo ótimo, gente, olha aí. Gente, eu uso aqui, ó, entre vocês vários vídeos esse comigo. Esse é um que vai ser bem corrido, gente, mas me perdoe. Lá no Instagram eu explico pra vocês o que aconteceu. Aqui no Instagram. Eu explico aqui no final do vídeo. Sem problema nenhum. Que eu penso em quem tem e quem não tem. Gente, desculpa eu pra vocês, porque eu tô com espelho, tá bom? Eu preciso. Meu pai também não chega, então meu pai pode me levar. Porque são 6h53, preciso estar lá 7h30. E não tem como, né? Eu ia a pé ou de bike, se fosse do lado da minha casa, seria tranquilo. Mas na casa da minha casa, perto da minha escola. Vocês nem fazem noção, né? Porque vocês sabem onde eu ia com a minha amiga também. E meu pai precisa me levar de carro, agora tá no dentista com a minha mãe. Precisa vir pouco. Mandar essa mensagem pra minha filha falou que eu vou atrasar um pouco. Caso meu pai não venha logo, pai. Vê seu vídeo, vem logo. Eu pensei em ter com o cabelo solto. Eu ia botar lá no Instagram. Não tem como. E vai ser até votar, gente. Tem que ser um 10 minutos. 10 minutos é uma coisa que eu não tenho, gente. Eu tenho um até agora. Eu pensei até com o cabelo solto. Minha irmã também falou isso. Mas eu não sei, gente. Tô com dúvida de cabelo solto ou não. Baby. O que eu faço de cabelo solto ou não? Estou de buenas, né? Deixa eu organizar agora. Eu vou de cabelo preso mesmo. Ajuda a me pegar, tá bom? Mas... que eu amo, gente, eu não gosto de chegar atrasada nos lugares. 7h30, tem que sair de casa 7h20 pra chegar lá, no máximo 7h35. 5 minutos a mais. Na escola, minha escola abre 7h30. Eu saio de casa 7h30, em ponto de casa, eu começo a ficar estressada. Eu sou assim. Se a gente acha que eu não sou pontual, porque às vezes eu chego num lugar, eu combino uma hora e chego em outra. Porque às vezes eu me atrasei, gente. O veículo que eu vou atrasou. Por esse tipo, entendeu? Não foi pra amiga. Às vezes é o quê, né? E, gente, maquiagem, eu só vou passar um rímel, que meus cílios são muito pequenos, gente, quando tomo banho, esse bem pequeno. Batomzinho, a borda toda ressecada da merda. Mas eu vou passar meu dente, né? Passar um creme nesse rosto. Passar um perfume. E se embora.
A gente, muita gente vai perguntar o presente dela. Já falo logo já. Hoje ela não foi pra escola, a gente estudou juntas. E quando eu saí da escola, eu fiz a festa dela, passei da casa dela. Eu presente a ela, entendeu? Fiz isso lá o quê, né? E a gente vai acabar esquecendo. Nessa correria minha, eu ia acabar esquecendo do meu presente, tenho certeza. Já aconteceu comigo várias vezes. Sou muito esquecida, gente. Muito. Sou distraída. Mais distraída que esquecida. Entendeu? Gente, toda vez que eu gravo com comigo, eu nunca gravo no meu cabelo. Mas hoje eu tô gravando porque esse vídeo fica muito pequeno pra vocês. Uma coisa que eu não quero no momento. Babies. Chamam vocês de babies agora. Na minha escola eu chamo todo mundo de baby. Tem gente na sala aqui. Aqui no canal, então eu vou chamar todo mundo de baby. Agora o bordão vai ser: olá, babies e babies. Ai, gente, começou boa. Eu tô gravando pra vocês essa correria, gente. Me agradeçam, tá? E mereço um presente, que é um like e um comentário. Entendeu? Vamos pedir também, mas como é que eu tô? Fran, como é que eu estou? Vira atrás. Esse é a coisa dela. Ela fala maravilhosa. Ela fala Deixa eu ver se eu me envolvo com essa parte do meu cabelo. Até pra escola, pra igreja, qualquer lugar. Eu me envolvo com essa parte do meu cabelo. Eu não sei o porquê. Ela se cansou, porque meu cabelo aqui é muito pequeno. Meu cabelo é pequeno, né? Essa camisa patinha é menor. Aí fica assim. Ô, Laura. Agora eu preciso usar perfume, gente. A hora que eu vou, vai estar escuro. Vocês não vão me ver. Mas tudo bem. Tudo cai agora. Eu não mereço, tá acontecendo. Gente, é difícil. Gente, cabelo, Jesus. E agora eu vou... Perfume vamos comigo, gente, meu Deus. Tudo escuro agora, né? Continua escuro, gente, caso meus pais são bem escuros. Vou passar perfume aqui. Ah, tá um pouco claro. Vou passar um perfuminho do meu pai aqui. Tá bem cheirosinha, né, papi? Só um cremezinho aqui, também já volto, tá bom? Gente, olha, já passei perfume, já passei creme. Passei creme no rosto, escova dente. Sou um pouco louca. Esse aqui é um rabinho mesmo, a gente fica muito calor. Nossa correria. Essa rabinchinha, gente, será o pé. Até nessas circunstâncias da minha vida, no casamento, eu fico comendo palhaçada. Ai, meu Deus, vai, parta. Ai, me arranhei. Meu nem tá grande, eu me arranho. Ou eu sinto que me arranho. Sou louca, digamos assim. Proporcionalmente. 7 horas, gente. Agora tem 30 minutos. 30 minutos pra chegar. Pai, pelo amor de Deus, chegando. Gente, eu voltei. Já escovei o dente já. Por que eu comprei? Gente, eu vou passar pra vocês um rímel. Só em batomzinho tá ótimo. Porque no rímel nem colabora com a minha pessoa. Tô aqui com 2 boas de maquiagem. Pra quem viu o penúltimo vídeo do canal de hoje. Viu as minhas maquiagens, por isso que eu não me vou mostrar. Passar pouco rímel também, gente. Mas tá quase acabando. Meu Deus do céu. 7:02. Olha, passa bem devagar, pelo amor de Deus, passa em 15 minutos. Meu pai tem que chegar aqui, gente, pelo 7:25, 7:28. Pelo amor de Deus, pai, chega logo. Aqui, a água jorrando no meu cabelo. Eu passo 1000 líquidos de água. 1 litro de água no cabelo eu jogo. Vai passar pouco rímel mesmo, porque o rímel já tá acabando. Tenho 2, mas o outro também tá acabando. Eu nem jogo no lixo, porque eu tenho uma chuva por ele. Foi meu primeiro rímel. A vida. Eu não jogo ele fora. Só batomzinho de Levers. Como eu não passei nada na cara, assim, na cara, nem sombra, nem nada, nem base, nem pó, nem nada, nem nada. Só um batomzinho aqui, meio que fortinho. Meio que forte, meio que não. Ai, faz com a gengiva aqui que eu rodo toda hora.
Nojo, né? Eu mordo. Gente, eu amo batom roxo forte. Amo. Agora eu gosto de batom roxo forte e batom vermelho forte. Isso aqui daqui é minha boca não lidar com batom vermelho. Sei por quê. Minha boca fica meio estranha, meu batom vermelho fica meio cara de palhaço. Só porque aqui tem um pouquinho de base. Ah, que lindo, né? Tinha iluminador também. Pronto. A gente faz isso, né, Grunts? Fiz o rosto todo vermelho assim por causa da maquiagem. Eu fiquei empolada, meu amor. Um pouco, mas fiquei. Gente, esse foi o final do meu look, na verdade. Enfim, mesmo que fica make. Só morri meu batom. Fiquei de iluminador aqui. Meu body. Isso aqui. É isso, gente. Foi minha maquiagem mesmo. Esse vídeo, gente, eu vou tentar gravar pra vocês um pouco lá quando eu estiver lá. E é isso, galera. Beijo. Eu tô bem tranquila agora que eu tô pronta. Vai só esperar barulhoso meu pai chegar. Beijo pra vocês. E tchau. Assistam os dois últimos vídeos do canal. Sem ser esse. É isso, galera. Beijo pra vocês de novo, né? Tchau.